Eu tenho a teoria que o Thiago Leifert vai estar nesse BBB. E se eu acertar, eu queria um prêmio do Boninho. Eu realmente tenho essa teoria. Porque tudo se encaixaria. Tudo faz sentido. A saída do Thiago Leifert não fez nenhum sentido. Zero. Nenhum sentido. Zero. Porque... você não tem ideia de quanto ele ganhava na Globo. Nem eu tenho ideia. Mas eu tenho um pouco de ideia. Porque eu tô inserido nesse meio, né? Eu conheço os contratos. Eu negocio contratos. E eu sei quanto ganha. Sabe quem chega nesse patamar? E qual era a participação dele nos merchans do BBB? Ele sair foi muito esquisito. Até hoje não desceu, assim, tipo... No início eu falava assim, não, tem alguma coisa mal contada. Eu falava, não tem como ele ter decidido, depois de só 5 ou 6 temporadas, né, sair do Big Brother. Não tem como. Eu falava. E aí depois eu comecei a pensar isso, mano. E se ele e o Boninho criaram uma teoria, criaram uma parada pra ele sair, pedir demissão da Globo, até começar um projeto digital tal, fazer todo mundo esquecer e ele é anunciado como camarote. Porque, né, eu seria o único apresentador que participou do programa. Eu ainda acho que isso vai acontecer. E se acontecer, eu quero os créditos. Então não tem nenhuma informação interna, tá? Zero informações internas a respeito do Big Brother. Tipo, se isso for verdade, o Boninho vai ficar puto. Gossip, vamos falar de Big Brother, vamos lá, Big Brother, vamos lá, o que vocês querem saber? MC Loma perguntou a Gossip, MC Loma, eu sei tudo do Big Brother, eu vou contar todos os podres aqui. MC Loma, não tá, garanto que não tá, eu vou explanar tudo nessa porra, não tá, eu sei todas as internas. MC Loma não tá. Eu fiquei bolado com a história da Camila, mané. Camila Loures. Caraca, aí eu assistindo o bagulho, eu quase chorei dela falando. Tô falando sério com vocês, eu quase chorei. Porra, é sério que fizeram isso mesmo com a Camila, mané? Botaram, falaram com a menina que ela tava no programa, mas assim, ela falou que eles avisaram que poderia não estar. Porra! Porra! Falaram, ano passado, falaram que ela ia estar no programa, sabe, criar, ela fez as malas, parece, ela contou a história mó triste, mano. Porra, parecia que ela tava no programa do Rodrigo Faro. Faltou, ela podia ter postado uma trilha sonora, porque eu quase chorei, tô falando sério, parece que eu tô debochando da cara da Camila, mas eu não tô não, gosto muito da Camila, beijo pra ela. Eu só não fui no podcast dela porque, né, a outra é a Virgínia. Aí, né, o marido dela, meu Deus, ainda pode falar mais de mim. Mas, a Camila... Pô, uma história triste, velho. Aí chega na hora do programa, os caras viram pra ela e falam, ah, então, não vai rolar, não. Não vai rolar, não. Maluco, se falam pra mim, eu programo minha vida. Porque, porra, a Camila faz conteúdo pra internet. Não é que ela tava fazendo porra nenhuma, tava coçando a bunda, entendeu? Tava fazendo cocô com a Kéfera em casa. E foi chamada pro Big Brother e tipo, ah, tá bom então, agora você não vai mais, ah, tá bom, então eu não vou mais. Se o Boninho falar que eu vou, eu programo a porra da minha vida inteira, faltando lá uma semana pra começar o programa, ele fala que eu não vou, ah, mas eu vou. Ah, mas eu vou. Eu vou. Eu vou. Eu gastei 60 mil reais em enxoval, meu amor, tu acha que eu maluco um helicóptero e me taco lá dentro?